Joaquim Pô. Ah! Joaquim Pô. Uma mordidinha. Joaquim Pô. Joaquim Pô. Ah, é isso. O pai gosta. Vai. Joaquim Pô. Ah, moleque. Nossa, muito bom. Muito bom. Joaquim Pô. Ah! Yeah. Peraí que eu cheguei, calma aí. Quem Pô? Cheguei. Ah, não! Ah, chupa! Boa. Ai, puta merda, ia colocar batata. Pera, não pode. Ai, viado, pra finalizar. Pra finalizar. Ah, não.